Ao todo, o Laboratório Central de Saúde Pública do Tocantins, o LACEN, catalogou 2762 amostras de exames para rastreamento do câncer de colo do útero, o chamado preventivo. O trabalho que começou no mês passado identificou que muitas amostras estavam comprometidas. Pelo menos 8 em cada 10 amostras vão precisar ser colhidas novamente para que a análise seja possível. Por isso, os pacientes que já foram catalogados vão precisar ser convocados. Outras 366 amostras foram consideradas viáveis e para conseguir realizar a análise técnica e entregar os resultados com laudos ainda este mês, uma força-tarefa foi montada no LACEN. De todo o material recolhido em Palmas e Araguaína, ainda restam mais de 1.500 amostras de biópsias que seriam utilizadas para exames de identificação de câncer e seus possíveis tratamentos. Como o não realiza esse tipo de análise, o governo vai precisar terceirizar o trabalho. Segundo a Secretaria de Saúde do Estado, inicialmente dois laboratórios devem ficar responsáveis por analisar esse material e fazer os exames. Toda a situação veio à tona depois que uma operação da Polícia Civil que investiga fraudes em contratos flagrou laboratórios irregulares que chegaram a armazenar material biológico como úteros, por exemplo, em potes improvisados como embalagens de doces. Diante dos fatos, os contratos com as empresas investigadas e que prestavam serviços para o governo do estado foram cancelados e um novo modelo de fiscalização deve ser implantado.